Queremos dar o um bom dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao Diálogos Brasil-Sudão, Seminário Internacional. Good morning to everyone. You are all very welcome to this international conference on the dialogues Brazil-Sudan. Queremos solicitar que mantenham os seus microfones fechados para que a gente possa iniciar e, sem mais delonga, passaremos a palavra para a embaixadora Patrícia Lima. We ask you to keep your audio off and we'll now give the space for the ambassador Patrícia Lima. Bom dia a todos. Boa tarde para os que se encontram em Khartoum. Good morning to all. Good afternoon to those who are in Khartoum. A apresentação de hoje é muito especial. Today's presentation is very special. Porque ela reúne. Because it involves. Uma parte considerável da nossa fé. Ah, mas você está escutando onde? Agora o som foi. Estava o microfone desativado. Oops! Because it involves a considerable part of our culture. Os orixás são talvez a nossa herança mais simbólica e mais bela. The orixás are probably our most beautiful and symbolic heritage. E eu tenho certeza que é o orgulho de todo brasileiro. I'm sure it is, every Brazilian is proud of it. É o orgulho da identificação que a gente faz entre os santos católicos e os orixás africanos. We are all proud of it because of the identity we do between Catholic saints and the African orixás. É uma parte importante da nossa história. It's an important part of our history. É uma parte importante do nosso presente. Important part of our present. E certamente continuará a ser uma das mais significativas formas de vínculo entre o Brasil e a África. And it will probably continue to be one of the more expressive ways of connection between Africa and Brazil. Eu gostaria de apresentar a vocês o conferencista de hoje. I will introduce the today's speaker. Speaker. The speaker, exactly. Ricardo Costa. Ricardo Costa. Um artista visual. A visual artist. E graduando em ciências sociais. Who is finishing his studies in social sciences at Unifesp, the Federal University of São Paulo. Após a apresentação, haverá um espaço para perguntas e respostas. After the presentation, there will be room for questions and answers. Então, Leda, que está na tradução, e Ricardo, por favor, sigam na apresentação. Boa sorte, que os santos nos protejam. Leda, Ricardo, go ahead with the presentation and good luck. May the saints protect us. Bom dia. Obrigado, senhora Patrícia. Agô. No candomblé é costume pedir agô antes de começar qualquer coisa. O agô é um pedido de licença, mas também é um pedido de bênção sobre as coisas que se estão iniciando. Então, eu peço agô a Exu, a divindade que propicia os princípios, as coisas que começam, e a todos os orixás e os ancestrais dessa religião. Good morning to all. Agô. In Candomblé, just before starting any activity, it is customary to greet Exu, the orisha that enables the beginnings, to ask for his permission and his blessing. Thus, I ask
ago to Exu, to all orixás and to the ancestors of this religion. Essa comunicação ela tem por objetivo examinar alguns apontamentos e imagens referentes à iconografia e à cultura material da religião brasileira, que a gente chama de candomblé. This presentation aims to examine some notes and images from my research on material culture and iconography in the Brazilian religion called candomblé, as well as the works of some artists affiliated to or inspired by that tradition. Ainda que compartilhe vários elementos comuns com expressões religiosas que se desenvolveram aqui nas Américas a partir da diáspora africana, bem como com os cultos dos quais se originou, o candomblé se caracteriza como uma religião eminentemente brasileira. Sobre a denominação geral do candomblé, a gente pode observar aqui no Brasil um considerável número de cultos e ritos que possuem origens e desenvolvimentos distintos, ainda que compartilhem de algumas raízes em comum, assim como um rico histórico de influências mútuas e intercâmbio cultural. Although it shares many common elements with other religious expressions developed from the African diaspora, in America, America understood as Canada to Argentina, as well as with other African cults whence it came from, candomblé is a typical Brazilian religion. Under the general denomination of candomblé, though, one can find a number of cults and rites that have different origins and development, and yet share some common roots, as well as a rich history of mutual influence and cultural interchange. A maioria dos autores eles concordam que a vertente mais expressiva do candomblé ela se origina nas práticas religiosas provenientes de três grupos de povos africanos trazidos escravizados para o Brasil. Esses grupos, primeiramente, seriam os Bantus, os Fon... Então, esses grupos são os Bantus, depois os Fons, que aqui são denominados Jeje, foram denominados Jeje. Por último, vem os Yorubás. O candomblé contemporâneo, mais expressivo, como é praticado atualmente no território nacional, ele tem a sua origem nos cultos trazidos pelos Yorubás. Dentro desse recorte, vamos tratar aqui especialmente do candomblé praticado dentro da nação chamada Queto. Pode parar um pouquinho aí nesse slide. Most authors agree that Brazilian candomblé originates from the religious practices of three groups of African peoples enslaved in Brazil: the Bantus, the Fon, called Jejes in Brazil, and the Yoruba. The most expressive contemporary candomblé, as it is practiced nowadays all over the national territory, has its origins specifically in the cults brought here by the Yoruba. Within that frame, we will approach mainly the candomblé practice by the so-called Quetu nation. As narrativas da nação Queto sobre a origem dos cultos mistura fatos históricos, tradições orais e mitos. A versão mais corrente é que o primeiro centro do culto foi fundado no século XIX por três africanas libertas, pertencentes à Irmandade da Nossa Senhora da Boa Morte, da Igreja da Barroquinha. Elas costumam ser chamadas de Anassô, Iacalá e Adetá. O primeiro terreiro ele teria sido denominado de Ya, Omi, Axé, Airá e Tilê. Desse primeiro terreiro foi originada a Casa Branca de Engenho Velho, cujo nome em Yorubá é Axé, Ya, Ilê Axé e Anassô Oká. E dessa casa se originaram ainda outras duas, o afamado terreiro do Gantuá e o Ilê Axé Opó Afonjá.
Esse teria sido o mais conhecido ramo do tradicional candomblé quieto contemporâneo brasileiro, ainda que existam outros. Okay, bear with me, this one will be long. I first need to explain that when we say Ketu nation, the word nation is used in candomblé to refer to different groups belonging to the same general tradition, in spite of their distinctive mythical origin in different Yoruba cities, costumes, etc. So the Ketu nation narratives about the origin of the cult in Brazil combine historical facts, oral tradition, and myth. The current version states that in the 19th century, three freed African women founded the first cult center in the city of Salvador, state of Bahia. The women belonged to the Sisterhood of Our Lady of Good Death of the Barroquinha Church, and their names were Ya Nasso, Ya Kala, and Ya Adeta. The first terreiro, and here I need to stop again, a terreiro literally translates as a yard. It could be an open air yard or some sort of patio surrounded by houses. Urban terreiros are usually covered and include barracões, sheds, the communal and public space. So the first terreiro would have been called Ya Omi Axé Aira Intilé. From it came another terreiro, the Casa Branca do Engenho Velho, White House of the Old Mill, with the Yoruba name of Ile Axé Ya Nasso Oka. From Casa Branca, which is still alive and well, two other terreiros sprout: the famous Terreiro do Gantuá and Ile Axé Opo Afoujá. These three terreiros constitute the best known traditional branch of the Brazilian contemporary Ketu Candomblé. Como religião, o candomblé possui uma teologia própria e uma liturgia. Nessa religião se cultuam os chamados orixás, que são ancestrais divinizados, identificados com as potências, os elementos da natureza. Segundo a antropóloga Joana Elbem, o culto se estrutura em torno do conceito de axé, definido como, nas suas palavras, como o princípio ativo e força que assegura a existência dinâmica que permite o acontecer e o devir. Sem o axé, a existência estaria paralisada e desprovida de toda possibilidade de realização. É o princípio que torna possível o processo vital. As a religion, Candomblé has its own theology and liturgy, worshipping divinized ancestors called orixás, which are identified with powers and elements of nature. According to the anthropologist Juana Elbain dos Santos, the cult is structured around the concept of axé, which she defines as follows: quote, active principle and force that assures the dynamic existence, allows what happens and what's to come. Without axé, existence would be paralyzed, devoid of every possibility of realization. It is the principle that makes possible the vital process. De forma bem reduzida, a iniciação do culto ela se baseia na implantação e na fixação do axé de um orixá no corpo do neófito. E, simultaneamente, ele também é aplicado numa espécie de altar individual que é denominado assentamento. As bases materiais da divindade vão ser, então, após a iniciação, o próprio corpo do iniciado e o assentamento, o que significa dizer que a divindade passa a existir concretamente nesses dois veículos. Agora eu vou falar... Ah, perdão. Não, mas eu tenho que continuar, na verdade. Só um minutinho, Leda. Ok. Os objetos sagrados. Eu vou falar agora dos objetos sagrados. Pode continuar, Leda. In short, initiation to the cult is based on the implantation and fixation of the axé on an orixá
Ovan Orixá in the body of the initiated, and at the same time in a personal altar to the same Orixá. Such altars are called assentamentos, which translates literally to settlements. After initiation, the material foundations of the deity are the neophyte's own body and his or her assentamento. The deity now exists concretely in those two vehicles, the body and the assentamento. Now he will talk about sacred objects. O corpo, ele ocupa um lugar central na cosmovisão do candomblé. Então, a divindade, ela está ancorada no corpo. É, e ela vai se manifestar e ser cultuada através de procedimentos que evidenciam sentidos. É, aqui nós vamos nos debruçar sobre dois aspectos materiais do culto, adotando duas categorias propostas pelo Wagner Gonçalves da Silva. É, aí eu vou ler um textinho onde ele define essas categorias. É, objetos que se manifestam na relação entre orixá e seu filho por meio do corpo deste, que é possuído pela entidade. E objetos que compõem a presença imanente do orixá na forma de um altar individualizado ou coletivo. A primeira categoria engloba a arte religiosa que se manifesta sobretudo no barracão durante as cerimônias públicas do candomblé. E a segunda, é uma arte oculta e ela se manifesta nos pejis, que são os altares do candomblé. The body has a central place in candomblé's worldview. A deity is anchored on the body and will manifest and be worshipped through procedures that highlight the senses. We will approach two material aspects of the cult, adopting the categories proposed by Professor Wagner Gonçalves da Silva from the University of São Paulo. Quote, objects that express the relationship between the orisha and his son, whose body is occasionally taken by the deity, by the entity, and objects that compose the immanent presence of the orisha in the individualized or collective altar. The first category encompasses the religious art manifested mainly in the barracão, the shed, during public candomblé ceremonies. The second one is, can you repeat your last definition, Ricardo? I missed it. Você pode repetir a sua última definição, Ricardo? Eu não tinha a segunda categoria aqui no meu texto. A segunda categoria... É, são duas categorias. A primeira, ela diz respeito a todos os objetos que vão sobre o corpo do iniciado na cerimônia. A outra, a segunda categoria seria a arte que está presente dentro dos santuários, nos pejis, nos altares. Okay, the second category is the art present in the pejis, the altars. Tá. Então, os objetos do corpo, eles são, em primeiro lugar, a gente fala do que são chamadas no candomblé de paramentas, que são as indumentárias, os objetos visíveis no corpo dos iniciados durante as cerimônias públicas, né? Existe um modelo básico de vestimenta para os orixás conforme o sexo. Então, a gente vai pegar o exemplo de Xangô e de Oxum. Pode mudar o slide. Xangô é um orixá da justiça. Volta para aquele. Xangô é o orixá da justiça, do fogo, do trovão. E Oxum é o orixá do ouro, do amor e da fertilidade. Ok, body objects, paramentas. The so-called paramentas are the vestments and objects visible on the body of the initiated when incorporated by the orishas in public ceremonies. Xangô is the, we will take Xangô and Oxum as examples because the basic vestment changes for each gender. Xangô is the orisha of justice, of fire,
of the thunder. Oxum is the orixá of gold, love and fertility. É, as vestimentas dos orixás masculinos, elas quase sempre se resumem aos orixás de peito, às calças, e ocasionalmente eles usam um saiote curto. É, o orixá, ele é simplesmente uma faixa de tecido e ele pode ser cruzado no peito, um orixá duplo. São duas faixas de tecido cruzadas sobre o torso e com os laços arranjados na altura da cintura. Também pode ser uma faixa única de tecido amarrado frontalmente ao peito, um lado para trás, com um laço para trás. No caso dos iniciados do sexo feminino que incorporam um orixá masculino, se costuma usar uma camisa de corte bem simples por debaixo dos orixás de peito. Ok, male orixás almost always wear breast orixás, pants and occasionally a short skirt. A orixá is a long strip of fabric that starts at the shoulders and ends at the waist. The breast orixá can be doubled, two strips of fabric crossed on the torso with elegantly arranged bows at the waist. It can also be one strip frontally tied at the breast with a bow at the back of the person. In the case of female initiated that incorporate male orixás, they also wear a very simple shirt underneath the breast orixás. O saiote para o orixá masculino é uma peça de roupa que ainda pode ser vista com grande regularidade nos candomblés mais tradicionais e antigos, mas parece que o uso dessa peça está em declínio nas casas mais modernas. É, trata-se de um saiote bem curtinho, sobreposto por muitas anáguas, muito bem engomadas para criar volume. As calças vão por debaixo das saias e elas são usadas indistintamente pelos orixás masculinos e femininos. Também costumam ser chamadas essas calças de calçolões. São calças bem simples, amarradas com um fio, com um cordão na cintura, e elas podem ser brancas ou estampadas. Agora vamos ver uma indumentária de um orixá feminino. Underneath the short skirt for male orixás, there are a number of starched petticoats to give volume to it. The skirt for male orixás is often seen in older and more traditional candomblés, but seems to be disappearing in modern houses. Pants underneath the skirts are used by both men and women and may be called calçolões as well. These are very simple pants, white or printed, tied at the waist with strings. Let us now examine the vestments of a female orixá. Quando o iniciado já está em transe, ele é levado para um lugar privado, fora do barracão, onde acontece a cerimônia pública, para ser paramentado, né? No caso das mulheres, a grande maioria entre os iniciados, elas já estão usando um traje feminino tradicional do culto, que consiste de uma saia longa sobre anáguas engomadas e uma camisa de corte bem simples, ou então uma bata, conforme o grau de hierarquia do iniciado do culto. A paramentação dos orixás femininos ela é feita sob essa vestimenta básica, e sobre as volumosas saias e anáguas, coloca-se uma saia mais suntuosa, estampada ou bordada, nas cores do orixá incorporado. E sobre a camisa ou a bata, coloca-se o orixá, que pode ser virado para frente, com um laço na altura do busto, como está na ilustração, ou virado para trás com um laço nas costas. A cabeça é coberta por um orixá de cabeça, arrematado com um laço na nuca. Sobre o orixá de cabeça se coloca o AD ou a coroa, como é chamado. When the initiated is already in a trance, he or she is taken to a private room to be adequately clothed, away from the space where the public ceremony is taking place. Most women
who are the majority among the initiated, are already wearing the traditional female costume, which is basically a long skirt over a number of starched petticoats, and a simple shirt or a bata, a gown, depending on the position of the initiated in the cult's hierarchy. The vestments of the Orisha go over this basic clothing. A more sumptuous skirt, printed or embroidered in the colors of the Orisha, will be put over the voluminous skirts and petticoats. The Oja goes over the shirt or bata. It can be tied in a bow just underneath the breasts, or the bow can be in the back. A head oja is also tied by a bow on the back of the head. The crown, a de, goes on top of the head oja. Dessa forma básica que são vestidos quase todos os orixás. Então agora a gente vai passar para as paramentas propriamente ditas, porque no candomblé denomina-se genericamente paramenta toda a indumentária do orixá. Mas o termo também se refere de forma específica aos emblemas, armas e os adereços de cabeça que são usados pelos orixás. Almost all orixás are thus dressed. Let us go now to proper paramentas. The word is used for all orixás clothing, but it refers specifically to emblems, weapons, and head ornaments used by deities during trance. Ah, ótimo. Exu, ele é o orixá das trocas energéticas. Ele rege o dinheiro, a sexualidade e as encruzilhadas das estradas. Quando incorporado nas festas públicas, Exu se apresenta usando um capuz, que geralmente ele é confeccionado de couro e enfeitado com búzios. Esse capuz ele pode ocasionalmente ter duas cores, uma de cada lado do capuz. Exu is the orisha of energy exchanges. He rules money, sexuality, and the crossroads. When incorporated in public parties, Exu wears a hood, generally made of leather and adorned with shells. That hood may occasionally be in two colors, each on one side of the hood. Pode trocar, por favor, o slide? A arma e também a insígnia desse orixá é um ogó, que é um bastão de forma fálica, adornado com búzios, contas, cabaças pequenas. De acordo com o mito, esse bastão serve para transportar Exu de um lugar para outro com uma rapidez do pensamento. Tem uma outra ferramenta de Exu, que é o tridente, né? O tridente de ferro forjado. Isso se deve ao processo de sincretismo com a religião católica, que identificou o orixá Exu com o diabo. The weapon and also the insignia of this orisha is the ogó, a phallic staff adorned with shells, beads, leather, and tiny gourds. According to the myth, the staff can take Exu wherever he wants to be at the speed of thought. Another tool used by Exu is the trident of wrought iron. It stems from the syncretic process with the Catholic religion, which correlates Exu and the devil. Aí nós temos o Baluaê. O Baluaê é o orixá das doenças e da cura, e ele rege o mundo dos mortos. As paramentas de Obaluaê são o azê e o xaxará, mas esse orixá também costuma usar umas pequenas cabacinhas a tiracolo, onde, segundo o mito, ele carrega as doenças, mas também carrega a cura. O azê é um impressionante capuz de... Já ele retorna. Yeah, he'll be back soon. He's trying to reconnect. Depois eu vou fazer uma pergunta. É interessante observar como será que foram determinadas a vestimenta de cada entidade. Ele estava falando e eu estava me perguntando isso. She was asking herself how the different vestments were determined. What
made them specific to each orixá. We'll have to ask him. I don't have the answer. Vamos ter que perguntar a ele. Eu não tenho. Porque é muita elaboração, né? Não é uma coisa simples. Cada um tem um significado, né? É, tudo tem. It's very elaborated. Each detail has a meaning. Muito bonito. E esses desenhos aqui do Caribé, né? Eu acho que era Caribé que eu acho que eu vi. São maravilhosos, né? Yeah, there was. She's saying that Caribe's drawings were wonderful, but actually there was only one Caribe drawing shown. All the drawings of the orishas and their vestments. That's Ricardo Costa, who is a great illustrator too. Então, muito bonito. Só passou um desenho do Caribe aí. Eu acho que eu vi ali um colorido amarelo, né? O que passou. Teve é interessante. Com as ferramentas do Exu, mas todos os desenhos dos orixás, são dele. Esse aqui do Baluaiê, foi o Ricardo Costa que fez. Ele é um grande ilustrador. É muito bonito. Muito, muito bonito. Os detalhes, né? Muito interessante. Muito interessante. Very, bonitos, very, né? Very interesting. Ricardo sent me a WhatsApp message saying that he's trying to come back. O Ricardo está tentando voltar. Ele me mandou um zap aqui, dizendo que está tentando. Agora eu consegui. Peço perdão. Não, imagina. Vou continuar. Eu vou pular o próximo orixá, porque eu vou só terminar o Baluaiê e vou terminar. Então, ele usa esse objeto de cabeça que se chama Z, que é um capuz trançado de palha da costa. Então, ele principia na cabeça e ele se estende em franjas até quase os joelhos do iniciado, quase que cobre o corpo inteiro. O xaxará que está na mão dele é o instrumento de Obaluaê, a insígnia dele, e ele é constituído por um feixe de nervuras de folha de palmeira reunidos no maço e presos por pedaços de couro, enfeitados com pontas, búzios, cabaças. O objeto é uma espécie de vassoura com a qual o orixá ele é capaz de varrer as doenças e os malefícios. Okay, Obaluaiê is the orisha of diseases and their cure. He rules the world of the dead. His paramentas are the Aze and the Xaxará. But this orisha also carries little gourds believed to contain not only diseases, but also their cure. The Aze is an impressive hood made of palha da costa, a sort of straw, starting as a straw crown and extending almost to the knees of the initiated, completely covering his face and half the body. The xaxará is Obaluaiê's tool. It consists of a bundle of palm leaves veins clustered with leather ribbons and adorned with beads, shells, and gourds. It is a kind of broom used by Obaluaiê to sweep away diseases and curses. Ok. Então, aí nós temos um xaxará, né, feito pelo mestre Didi, que a gente vai tratar dele mais adiante. Pode traduzir, Lê. So, this is a xaxará created by Master Didi. An artist will talk about further ahead. Então, no próximo slide, por favor. Nós temos Oxalá, Oxalá é o rei, o pai dos orixás, aí a gente tem ele, ele representa o princípio cósmico criativo, ele tanto abarca o feminino quanto o masculino, por isso ele é o único orixá que é representado com saias longas e com a bebê, que é o símbolo característico dos orixás femininos. Oxalá is the father and the king of all orishas. As the only cosmic creative principle, Oxalá is both female and male. Thus, he is the only orisha represented with a long skirt and the abebe, the only male orisha, supposedly male. The abebe is the fan
is the typical symbol of the male Orishas. His crown, or abe, attests to his royalty and his authority over all gods and all creatures, including human beings. The crown is equipped with a phila, a beaded veil covering Oshala's face, another element typical of the male Orishas. His paramentas were originally made of tin foil. É, o próximo slide, por favor. Então, esse é um detalhe do Apachorô. Eu vou pular alguns slides, tá, Leda? Esse é o... É, sim, porque acho que o nosso tempo está ficando meio apertado agora. E eu queria falar dos assentamentos físicos, materiais. Então, esse é o Apachorô. Deixa eu traduzir isso. He's announcing he'll be skipping some slides because time is getting short. Go ahead. Vai. Então, aí a gente tem o Apachorô, que é o objeto de Oxalá, o objeto, a insígnia dele. Né? Ele é um cajado e ele representa o... Ele é uma representação do universo. Ok, this is the Apachorô, the staff of Oxalá. It is segmented by metallic discs adorned with representations of fishes, stars, water drops and tools. The staff is a schematic representation of the universe, the different plans of existence, and all things created. And that's a watercolor by Caribe, another artist. Então, agora eu vou falar dos objetos altar, que são os assentamentos. Né? O assentamento ele possui um certo paralelismo com os altares que a gente conhece nas outras religiões. A grande diferença vai ser que se trata de uma representação da divindade. Ela não é uma representação da divindade, é uma presença física, concreta. Né? O orixá ele é o assentamento. Então, no candomblé, se acredita que o axé, em estado puro, presente em tudo que existe de forma difusa, ele está presente também com o assentamento. Os ritos de iniciação do culto, através de uma série de procedimentos, o axé é fixado no assento, né? E também no corpo do próprio iniciado. Que também o assentamento também se chama ibá. As paramentas que a gente viu até agora, elas também passam por esse processo de fixação do axé do orixá. E geralmente elas são guardadas nos pejis, que são os santuários dos orixás. We'll talk now about altar objects, the assentamentos or ibas. The so-called assentamentos, which literally translate as settlements, offer some parallel with altars in other religions. The main difference is an assentamento is not just a representation of the deity, but its concrete physical presence. The orixá is the assentamento. Candomblé believes that the orixá is a xé energy in pure state, infusing everything that is. In the initiation rites, through a series of procedures, the axé is fixed, settled in the body of the initiated, and also in the assentamento, or ibá. The paramentas we have just seen go through the same procedure of fixation of the orixá's axé. And everything is stored in the peji, the orixá's sanctuary, along with the assentamento. Aí a gente tem uma imagem de assentamentos. Eles são vasilhas, alguidares, sopeiras, que contêm pedras e outros tipos de objetos. Elementos relacionados ao axé do orixá. Ok, usually assentamentos, as you see in this image, are bowls containing stones and other objects, elements and substances related to the axé of a specific orixá. The ibas also display the so-called irons of the orixá, objects in iron or other metals, representing the symbols and insignias of deities. Então, agora eu vou pular alguns slides. Pode passar o primeiro, por favor?
Então, eu vou diretamente agora para o Ibá de Oxalá. Então, aí a gente tem o Ibá de Oxalá, que ele é de porcelana branca, e ele se compõe de uma sopeira que vai conter os elementos do axé, que é esse objeto que está no centro. É, em volta tem pratinhos usados para oferendas e uma travessa ou bacia que fica embaixo contendo todo o conjunto. This is an Ibá of Oxalá, made of white porcelain, including a small soup bowl in the center, which contains the elements of this orisha's axé. Around the centerpiece, there are a number of small plates used for offerings. A large bowl contains the whole set. Most settlements of female orishas are similar to this one, with the exception of Nanã, female orisha of the primordial mud, and Iwa, female orisha of magic and springs. Both of them belong to the earth pantheon and prefer clay utensils. Então, pode passar o próximo slide, por favor. Então, aqui eu não vou falar desse, mas é um peji de Oxalá, é um quarto onde ficam guardados os ibás de Oxalá, dessa divindade específica. I won't talk much about this one, but this is a peji of Oxalá. Peji is a sort of sanctuary, a saint's room, where they put everything that relates to that orisha. Agora vamos para o próximo slide, por favor. Esse é um ibá de Obaluaê, né? Peraí só um minutinho. Então, ele se compõe de um alguidar e um cuscuzeiro, que é um tecido para fazer um prato brasileiro chamado cuscuz, emborcado. Aí, nos orifícios do cuscuzeiro, são introduzidos ferros em formas de seta, né? O conjunto inteiro é feito de barro. This assentamento of Obaluaye, Iba, includes alguidar, which is a bowl, and an upside-down cuscuzeiro, a utensil to make cuscuz, a Brazilian dish, with iron arrows in its orifices. The whole set's made of clay as it pleases orishas of the earth pantheon. O próximo slide, por favor. Aí eu não vou comentar ele, mas é um peji de Obaluaê, né? E de outros orixás do Panteão da Terra nessa imagem. Vamos para a próxima? Ah, perdão, traduz ali, por favor. I won't comment this one, but it is a peji, a sanctuary for Obaluaê. Agora a gente vai ver a imagem de alguns assentamentos. Esse primeiro é um assentamento de Oçanã. We'll just see the image of some assentamentos. This first one is an assentamento of Ossain. Agora pode passar o próximo. Aí a gente tem uma ferramenta de Oxumaré, uma ferramenta de ferro forjado. That's a wrought iron tool of Oxumaré. Agora o próximo, por favor. Esse é um peji onde tem vários assentamentos de vários orixás, Iroko, Oxumaré e Ossain. In this peji sanctuary, we have many different assentamentos for Iroko, the orisha of trees, which is up front. To the left is the assentamento of Oxumaré, the serpent orisha of the rainbow. And to the right, there are two assentamentos of Ossain, the orisha of the whole plant kingdom, specifically leaves. Então, aí a gente tem, essa é uma aquarela do artista Caribe, que a gente está usando aqui as imagens dele. Na esquerda, a gente tem um ibá de Ossain, que é feito com uma capaça, e do lado direito, a gente tem uma ferramenta de Ossain, de ferro forjado. This is a watercolor by Caribe. We'll discuss. I'm so sorry, just we'll discuss this artist, Caribe ahead. So he drew an Iba, and a tool of Ossain, the orixá Ossain. Então agora a gente vai ver alguns artistas que trabalham com a temática do orixá ou que criam objetos relacionados com o culto. Now we'll see some artists
two artists actually that work with the theme of orixás or are inspired of it. Desculpa, Linda, você continua? Vai, não, eu disse vai. Aí é o José Adário dos Santos, né? Ele é conhecido como Zé Diabo. Ele é um afamado ferramenteiro de orixá, um artista popular de Salvador, da Bahia, do Estado Brasileiro da Bahia. É, além desse ofício, Zé Diabo também é um alto sacerdote do culto dos orixás. Ele é um babalorixá ou um pai de santo, o que é muito comum entre os artistas que se dedicam à criação desses objetos. Na oficina dele, que está situada na ladeira da Conceição da Praia, ele está trabalhando aí, né? O lugar é bem próximo do centro histórico de Salvador. This is Zé Diabo, you can call him Joe Devil, working at his workshop. His name is José Adário dos Santos, nicknamed Zé Diabo, and he's a famous toolmaker for orixás, a popular artist in the city of Salvador, in the Brazilian state of Bahia. Besides his trade, Zé Diabo is also a high priest, a babalorixá, or father of saint, in the cult of orixás, as is often the case with artists who create ritual objects. His workshop is on the Ladeira da Conceição da Praia, a steep street next to historic downtown Salvador. O Zé Diabo, agora nós vamos ver algumas fotos, eu vou pular um pedaço aqui da minha fala e vou direto para as fotos do Zé Diabo. Essas fotografias são de autoria de um doutor Lucas Marques, ele é doutorando em antropologia no Museu Nacional da UFRJ. Ah, meu Deus. We'll go straight to photographs of Zé Diabo's work. And these photos were made by Lucas Marques, who's a student in anthropology at the Federal University of Rio. Ricardo? Lucas Marques, da UFRJ? É, exatamente. Ok. Da Federal do Rio de Janeiro. Federal University of Rio. Ok. Vamos ver o photograph. This is a issue by Zé Diabo. No próximo slide, pode passar, por favor, obrigado. É, a gente tem na porta do ateliê dele algumas ferramentas de orixá. This slide shows some tools of Exu, I think, or many different orixás, at the door of Zé Diabo's workshop in Salvador. Então, o próximo artista, pode passar o slide, por favor? Next artist is Master Didi. Esse é o mestre Didi. O nome dele é Dioscórides Maximiliano dos Santos. E ele é um daqueles brasileiros que o Ariano Suassuna ia classificar como gênio da raça. Na vida profana, ele foi artista, ele já é falecido, ele foi artista, foi pesquisador, escritor, dramaturgo. E no universo religioso, ele alcançou os mais altos graus da hierarquia do. Ele é filho de uma das mais importantes orixás da Bahia, que é Mãe Senhora. Ele descendia diretamente das fundadoras do Candomblé, uma das primeiras fundadoras do Candomblé, que é Yanassô. Ele viveu a vida inteira ligado ao prestigiado terreiro Ilê Axé Oponjá, onde ele foi assobá, que é o sacerdote máximo do culto de Obaluaê. Ele também recebeu o título de Alapini, que é o sacerdote máximo do culto de Egungun, que é o culto dos ancestrais familiares africanos. E no Brasil, no Brasil não existe nenhum, mas parece que só existe mais um outro Alapini na África. Ele também foi o fundador de um terreiro muito importante de culto de Egungun, que se chama Ilê Acipá. Ok, Dioscórides Maximiliano dos Santos, this is the name of Mestre Didi, Master Didi, that's his nickname. He would be defined by the Brazilian writer Ariano Suassuna as a genius of the race. In his profane life, he was a visual artist, a researcher, a writer, and a playwright. In the religious universe of Candomblé, he reached the highest positions in the cult's hierarchy.
as the son of one of the most important Yalorixás in Bahia. Yalorixá is a high priestess. Mãe Senhora, that's her name. He directly descends from the mythic Yamasô, one of the three women co-founding the first Brazilian candomblé house. In the prestigious Salvador Anterreiro, Ilê Axé Opô Afonjá, he became a Sobá, top priest in the cult of Ubaluaye. He also obtained the title of Alapini, top priest of Egungun, a cult of African ancestors in Brazil. And there is only one other Alapini in Africa. Additionally, he founded Ilê Asipá, famous terreiro in Bahia for the cult of Egungun. Enquanto Zé Diabo, a obra dele se restringe aos meios religiosos populares baianos, a arte do mestre de Gê, ela rompeu barreiras, as barreiras do culto, e conquistou grandes instituições, galerias de arte. Ele se tornou um artista muito respeitado e conhecido. O mestre de contava que Mãe Aninha, que foi a fundadora do terreiro Pofonjá, um dia ela entregou um xaxará de Obaluaê para Mestre Didi e disse para ele desmanchar, para entender como que ele era feito e para depois fazer um igual. E esse foi o início da obra dele, fazendo os objetos sacros. While the work of Zé Diabo is limited to popular religious groups in Brazil, in Bahia, the art of Master Didi broke the frontiers of the cult and conquered great institutions, museums, and art galleries, turning him into an internationally respected and renowned artist. According to his own word, his artistic career started when Mãe Aninha, founder of the terreiro Opô Afonjá, gave him a xaxará of Obaluaye, asked him to undo it in order to learn how it is done, and finally make a new one. That's how he became an artist. Agora eu vou passar direto para mostrar os trabalhos do mestre Didi. I'll just show the works of Didi, Master Didi. Então, now, aqui a gente tem aqui um Ibiri de Nanaburupu. Ao próximo slide, por favor. Let me explain what an Ibiri is. Ibiri is a female orixá version of the xaxará, the tool of Obaluaye. So this is the xaxará female version. Sim. Agora vamos passar diretamente para as esculturas do Mestre Didi, né, que são as obras de arte plástica que rodam o mundo e que são apresentadas em museus e galerias. Now I'll show the sculptures of Master Didi that go around the world and made him famous. Então aí a gente tem esse pássaro, tem aí as medidas, né, de catálogo, o material que ele é feito. So we have this great ancestral bird in straw, painted leather, and colored beads. Vamos para o próximo. Aí é o cetro da Grande Mãe, Beleza da Natureza. É uma obra muito grande. Essas obras são feitas geralmente de palha, de cruzes, pontas. This is the scepter of the great beauty mother of nature. It's a huge, it's over 2 meters high. Próxima, por favor. Aí a gente tem essa chamada serpente mística da cabeça vermelha. This is the red-headed mystical serpent. Bom, então, não, volta um pouquinho, só um minuto. Não, é isso mesmo, pode passar para o próximo. Então, a gente viu o trabalho do mestre Didi, agora nós vamos ver o trabalho de outro artista muito importante, que é o Caribé. We've seen Master Didi, and now we'll see the works of another very important artist, Caribé. Aí a gente tem o Caribé no estúdio dele, em Salvador. This is he in his studio in Salvador. Então, o Caribé, ele foi um artista plástico argentino. O nome dele era Héctor Júlio Paredes Bernabó.
E ele fez o percurso contrário de Mestre Didi, né? Ele já era um artista profissional, até que ele se muda definitivamente para a Bahia, no ano de 1950, e ele se integra completamente no mundo do candomblé, até alcançar o prestigiado posto de Obá de Xangô no Ilê-Axé Opó-Fanjá, entre outros cargos que ele teve dentro do clube. The trajectory of our Héctor Julio Pari de Bernabó was the Argentinian visual artist known as Caribe, was the exact opposite of Master Didi's. When he was already a professional artist, Caribe relocated to Bahia in the 1950s and completely immersed himself in the world of candomblé, where he reached the prestigious position of Xangô's Obá, among other titles, in the terreiro Ilê-Axé Opó Afonjá. Eu vou passar logo para as aquarelas do Caribé. Essas aquarelas elas fazem parte de um livro que se chama Iconografia dos Deuses Africanos no Candomblé. E é um trabalho etnográfico do Caribé, porque ele foi feito a partir de observação nos terreiros. Volta, por favor, uma. Você traduz para mim, Leda? As ferramentas de Ogum? Não, primeiro o que eu falei agora. Ah, sim. Caribe's vast work as a painter, engraver, designer, illustrator, potter, sculptor, and muralist could not be approached here. We'll focus on his ethnographic work, his great series of watercolors on the coat of Orixás, published in the book Iconografia dos Deuses Africanos do Candomblé da Bahia, which is Iconography of African Gods in Bahia's Candomblé. Então, vamos direto aos trabalhos dele. Aí a gente tem uma espada, né, a representação do arco e flecha, e os vários instrumentos usados na agricultura e outras técnicas. Então, a gente tem um machado, uma serra, uma foice, um arado, um facão e um martelo, pendurados nesse ferrinho que está abaixo à direita. These are the Ogun's tools. It's another watercolor by Caribe. The sword, a representation of bow and arrow on the top right, and the instruments used in agriculture and other technical activities, such as forging. So on this little barb on the bottom right, you see an axe, a saw, a scythe, a plow, a machete, and a hammer. Vamos para a próxima. Aí a gente tem os machados de Xangô. Eu não vou descrever mais, não. These are the oxês, the axes of Xangô. The one on the left is probably brass, and the center is carved wood with anthropomorphic figures, and the one on the right painted wood. Below is a metallic axe. Então, próximo, por favor. Aí a gente tem as paramentas de Oxóssi, os objetos de Oxóssi, que These são. are Sim, perdão, Oxóssi é o orixá da caça. Pode falar, Luiz. So these are the paramentas of Oxóssi, the orixá of hunting. The Irupiri, Não, the vamos para a próxima, Leda. flycatcher Vamos para a made próxima. with. Oi? É melhor a gente só falar, apresentar os objetos. Não vou descrever mais, não. Okay, I'll not describe the objects anymore, just present them. Irupiri, Ofá, and Guia. Aí a gente tem as paramentas de Iansã, que são as aquarelas do Caribe. The paramentas of Iansã, a saber, the crown, bracelets, Irupiri, which is a fly swatter, and buffalo horns. Aí a gente tem as paramentas de Oxum, que são uma corrente com vários objetos penduradinhos, o sabre, o espelho, que também é uma ventarola, um leque, These dois are the braceletes. Oxum's paramentas, the sword, chain with domestic and beauty objects, and abebe, a fan and a mirror adorned with tiny bells. All of these are Caribe's watercolors.
Agora, o último objeto, que pode passar o slide, por favor. O próximo slide. Então, aí a gente tem uma bebê de Iemanjá, é o último objeto dessa nossa fala. É, aqui, eu queria mais chamar atenção para a beleza desse desenho, do desenho desse objeto, né? O design dele, que é muito simples, muito sofisticado, e ele faz uma síntese boa do... de todo o trabalho de arte que é feito no Candomblé. This is the last slide of our presentation, the last object, and I want to note that all the objects that Caribe made watercolors of are real objects. He saw them and made the watercolors. And this is the last one, it's the Abebe of Iemanjá. And the Abebe is a fan and also a mirror. And Ricardo asks you to note what a beautiful design, very simple and very sophisticated at both. Então, aqui eu encerro a minha participação. Eu quero agradecer, pedir perdão pela confusão terrível que ocorreu, tanto as intervenções externas aí quanto a queda da minha internet. E eu quero agradecer a senhora Patrícia, a minha professora Patrícia Teixeira, a minha universidade e a todos os organizadores aqui, todo mundo que esteve aqui presente. E, enfim, é isso. Concluímos aqui. Obrigado, okay, Ricardo. I apologize. I want to finish. Please translate what he said. Uh-huh. I apologize for the interruptions. I want to give my deepest recognition to Professor Patrícia Teixeira from the Federal University of São Paulo, Unifesp, my alma mater. Professor Teixeira, as most of you know, proposed this international conference Brazil-Sudan and worked very hard to make it come true. Also, thank you very much for your presence, all of you. Bom, eu queria agradecer a presença de todos, agradecer a exposição, muito interessante. E gostaria de começar essa parte de perguntas, se o Ricardo me permitir, por uma pergunta. Bom, existe, eu imagino, uma razão, a gente estava conversando, eu me fiz essa pergunta em voz alta enquanto a sua internet caiu. Como foram esses paramentos e essas vestimentas das entidades, como é que foram determinadas? Qual a razão histórica, né? Imagino que tenha, se existe uma diferença de região, será que tem como você fazer esse pano de fundo, por favor? Então, como eu disse... Espera aí que princípio... eu preciso traduzir o que ela perguntou. Ah, desculpa, perdão. Thank you. I want to thank you for everyone's presence and thank Ricardo for his presentation. And I have a question about how the vestments of the paramentas of the orixás were determined. What defined that historically? Então, eu posso responder? Sim. Como eu disse lá em cima, existem muitas vertentes de candomblé, muitas variações, muitas influências. Mas, basicamente, no candomblé que eu recortei aqui para falar dele, são três influências. A influência banto, a influência jeje e a influência iorubá. There are many, many variations on these vestments, but basically, as I explained, we are here working with three possibilities. Bantu, three origins. Bantu, jeje and Yoruba. Então, na vertente Yoruba, especificamente na nação Queto, que foi a que eu escolhi para falar aqui, os modelos das vestimentas dos orixás, se imagina que eles tenham vindo da África, né, dessas vertentes. Mas, na verdade, eles são recriações a partir de um ideário africano que essas ialorixás, as decodificadoras do culto, elas tinham. Na verdade, é uma imagem na cabeça delas que elas tentaram transformar em vestimentas da época. Então, por exemplo, você tem a baiana, ela é quase que uma vestimenta europeia, né?
na sua estrutura total, a roupa da baiana, né? Então, tem aquela saia enorme, tem as mangas bufantes, e em cima disso, da roupa da época, da disponibilidade material lá deles, na época, eles recriaram um imaginário que eles tinham da África, o que eles lembravam, ou que... Na verdade, não é um imaginário tão distante, né? Porque... We think that what the three co-founders of the Festejeiro did, it is a recreation of their imaginary, of what they remembered from Africa. We don't even know if they were born in Africa, but it's what they thought was the right thing. So they adapted with the available materials and following a little bit the European fashion. If you look at the clothing of the Baianas, it's the sleeves that are like that, and the long skirts and the white and the volume of the skirts, all that reminds of the European fashion at the time, adapted, right? Sim. Então, na verdade, assim, é uma adaptação para as condições da época de um imaginário, é uma recriação do que seria um orixá, a vestimenta de um orixá na África, que lá realmente é muito diferente do que a gente tem aqui. So it was a recreation adapted to the times conditions, recreation of what they remembered from Africa, right? What they imagined. Responde? Uhum. Muitíssimo obrigada. A Vanessa também tem uma pergunta. Vanessa also has a question. One question. Eu não sei se a Vanessa ainda está aí. Vanessa, você pode, por favor, abrir seu microfone e formular a tua pergunta? Olá, bom Olá. Dia. Sim. Oi, Vanessa. Olá, Ricardo. Eu gostaria de saber um pouco mais sobre a obra de Odara que você fez, se você puder trazer para que todos nós pudéssemos conhecer um pouco mais. Tá bom. I'd like to know more about your book, Odara, the one you wrote and illustrated, so we all can know more about it. Eu escrevi... Posso ler? Yeah. Eu escrevi um livro onde eu reconto os mitos dos orixás. É um livro que é considerado infanto-juvenil, mas eu acho que ele é infanto-juvenil. E... Pode traduzir, Leda. Eu vou pegar o livro aqui, só um minuto. Ok. He says he wrote a book that tells all the myths of the orixás, the story of each orixá, and he illustrated the book also. And he went to take the book to show us. Vou só mostrar a capa para vocês conhecerem. That's é um livro todo ilustrado, com aquarelas. Illustrated with watercolors. Consigo mostrar. Mas para cá. Enfim, é um livro que eu escrevi. É uma pesquisa de muito tempo, recolhi muito material em campo. E também na literatura, recriei as histórias, recontei e ilustrei também um livro com aquarelas. Well, it's the result of a long research in the field. I collected lots of materials and I retell the stories of the orixás and I illustrated the book with my watercolors. Quem tiver interesse no livro, é só entrar em contato comigo, tem disponível. If you're interested in the book, just make contact with me. It is available. Alguém mais? Alguma pergunta? Any other questions? Yes. Bom dia, Ricardo. Bom dia. Eu caí durante uns 10 minutinhos, também fiquei sem conexão. Essas peças que a tecnologia prega na gente. Mas ainda confio nela. Eu tenho uma dúvida. Não sei se você chegou a explanar sobre isso. A gente tem, digamos, no Brasil, terreiros em todos os estados e em boa parte dos municípios. E a cultura do candomblé, ela é essencialmente oral.
né? Hoje já tem muito livro, muito estudo, né? Mas mesmo assim, a raiz é oral. A minha dúvida é como, acho que até a Patrícia Lima deve ter comentado alguma coisa, né? Como essa similaridade, né, de indumentárias e de adereços, né, posso chamar assim, né, acontecem, né, independente de um terreiro ser na Bahia, no Rio Grande do Norte, no Rio Grande do Sul, né, no Acre. Como isso se dá, né? Isso para mim é uma grande curiosidade, né? Porque, lógico, existem algumas diferenças e também existe muita proximidade, né, entre essas vestimentas. E eu acho que nem sempre isso se passa de forma oral. Para mim é algo mais sutil, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. What you want to know is, Brazil is a huge country, and candomblé is practiced all over the country, from north to south, from west to east. So he asks, how come the vestments are the same all over the country, in every terreiro, with very little differences? Vestments and ornaments are the same, considering it's an oral culture. Então, posso falar? Sim. A pergunta é ótima. Isso é um assunto bem complicado, porque um monte de gente está debruçada sobre essa questão, mas tem umas coisas que dá para pontuar. Realmente, para quem olha, para você bater o olho, ver pela primeira vez visitar um candomblé, ver aquela apresentação, você realmente fica pensando que é tudo muito parecido. Mas o que eu posso dizer é que tem as diferenças, né, das vertentes principais, mas também tem o fluxo de informação da academia, dos estudiosos a respeito do candomblé, ele se deu basicamente, principalmente, em Salvador e com esse ramo que eu estava falando, né, de esses três terreiros que descendem diretamente do primeiro, segundo as narrativas. Então, como muitos estudiosos, muitos pesquisadores se debruçaram sobre isso, essa literatura ela foi muito disseminada. E aí teve um refluxo. Ai, quer que eu pare, Leda, para você continuar? É bom, é bom, Tá bom. é bom. It's a great question. Lots of researchers have been studying that, looking for answers. But there are some points, some things I can point out. When you look at a candomblé ceremony, you think everything is similar, is the same thing. But there are differences. What seems similar probably comes from the fact that the flow of academic information came from Salvador and from the Bantu, the Quechua tradition, right? So that's where the similarities stem from, probably. Então, como o que a gente vê é que parece que houve um refluxo. As informações acadêmicas, principalmente gente como Pierre Verger, né, que é muito conhecido, as fotografias dele são conhecidíssimas, isso meio que influenciou as pessoas, os praticantes da religião, de alguma forma, né? E como. Ah, tá bom. The academic influence, mainly people like Pierre Verger, whose photographs are very well known and spread all over the place. So that was probably a huge influence. But there was a reflex. Vai, Ricardo, refluxo. Ah, tá. Eu estava lendo as falinhas aqui. Então, aí o que a gente vê é que isso acabou influenciando, ao contrário, né? Porque a academia não devia repetir uma influência, ela devia ela ser influenciada pelo que ela está vendo, ela está observando. Então a gente encontra coisas como, por exemplo, e aí tem essa hegemonia que é chamada hegemonia do modelo Geiji-Nagô, né? Que é essa hegemonia da Bahia e dos candomblés da Bahia. Okay, this very bizarre thing that happened here, the academic production influencing the fact that it is studying,
That process resulted in a hegemonic position for the Jeje-Nagô nation, and that probably explains why the veterans are the same. O Jeje-Nagô é como alguns autores chamam esse complexo cultural do candomblé da Bahia e do Recôncavo, e é uma coisa bem baiana. Okay, the Jeje-Nagô is what many authors call a cultural complex of Bahia, and it's the baiano candomblé, right? E esse candomblé se tornou hegemônico, figuras como Mãe Menininha do Gantuá, Mãe Estela do Pofanjá, e foi um modelo que se tornou hegemônico, então todos os candomblés, inclusive de outras nações, de outras vertentes, eles acabam copiando aquela estética específica. Mas a gente tem ainda cultos muito que preservam muito as raízes deles. Sim. Ok, so that model do Jeje-Nagô became hegemonic. And many Yalorixás, the mothers of saint, like Mãe Menininha do Gantuá or Mãe Estela of Fafogé, they became famous, and I think not only because of academic influence, but also because artistic influence. Né? Songwriters and musicians singing this women. Sim. So that explains the similarity. But Ricardo points out that there are still other terreiros using different vestments that are not in this hegemonic trend. E aí, fora a estética, tem o rito também, né? Que o rito tem vários terreiros, por exemplo, em Cachoeira, que é onde tem mais o candomblé jeje. Você tem ainda muita tradição, as coisas são mantidas, mas a estética é meio parecida com o candomblé baiano, realmente. Ele prevaleceu. Ok, besides the aesthetic similarities or differences, there's also the rites themselves, né? The ritualistic. But the aesthetic remains very similar indeed. Desculpa se eu me estendi demais, mas é porque esse assunto é muito interessante. I'm sorry to talk too much, but the theme is very interesting. O Israel agora tem uma dúvida. Pois não, Israel? Israel has a doubt. Oi, prontinho. Ativei o microfone. Bom dia novamente. Bom dia. Bom dia. Eu tenho uma dúvida, Ricardo. Até coloquei no chat para não me perder nos pontos, tá? Eu gostaria que você, se pudesse, comentasse sobre as questões de gênero, embora eu sei que essa talvez não seja uma nomenclatura adequada, né? E de que maneira a questão de gênero ou as questões geracionais, que são dois recortes, né? Elas se apresentam dentro desse imaginário, né? Yorubá, Jeje-Nagô, assim. Essa é a primeira pergunta. Como essas questões se traduzem na dinâmica das casas? Por exemplo, é possível que os orixás relacionados àquilo que a gente concebe, talvez, né, como masculino, assumam uma corporidade ou assumam encarnem, eu não sei se essa palavra é adequada também, por exemplo, em lideranças femininas dentro das casas? Basicamente é isso. Obrigado. Eu não sei se eu entendi, se eu só pegar um esclarecimento. Você quer falar da questão de gênero em geral dentro do candomblé, ou se é possível que a parte ritual, né? Se é possível que entidades masculinas ou femininas incorporem, enfim, independente do sexo, é isso? Isso, na parte do ritual e nas representações em si, né? Você trouxe algumas imagens, né? Por exemplo, do mestre de dia do Caribé, e se isso se apresenta de alguma maneira, né? Se é que isso foi foco, né, da produção estética deles. Acho que... Espera um pouquinho, desculpa. Desculpa, perdão, Leila, perdão. Israel has a question that has two questions, actually. He asks about gender issues in candomblé, how is it, and also the generational issue. In the Yoruba universe,
And secondly, he wonders if it's possible that a male orixá becomes a female leader in a terreiro, for instance. Então, deixa eu ver se eu consigo. Eu vou falar, então, de duas coisas. Se não for isso, você me avisa. Dentro do candomblé, de modo geral, a questão de gênero é muito rígida. Quer dizer, no candomblé tradicional, né? No candomblé histórico, vamos dizer assim, né? Porque hoje em dia nem os candomblés grandes da Bahia agem com esse rigor, essa ortodoxia toda. Okay, we'll start by within the traditional historical candomblé, the gender issue is very, very rigid. Então, a gente tem uma divisão muito clara e muito objetiva entre o que são as atribuições do homem e quais são as atribuições da mulher. So there is a very specific regulation on what men and women roles are. Então, quer dizer, tem a roupa da mulher, o lugar da mulher, as tarefas de mulher, tem a roupa do homem, o lugar do homem, as tarefas do homem. So there are clothing for women, places for women, jobs for women, and the same for men. Agora, clothes, isso, places, jobs. Mas isso é o imaginário, o objetivo, o que se poderia imaginar como a regra, digamos, idealizada. Na prática, as coisas funcionam de uma forma bem diferente. Okay, that's the ideal rule. But in practice, things work in a very different way. Por exemplo, hoje em dia, não, e até historicamente também a gente pode pensar que o candomblé é um lugar onde houve, pela primeira vez dentro de religiões, a aceitação plena das pessoas homossexuais, enfim, e até mesmo de pessoas transgênero, de travestis, enfim. Tudo isso sempre esteve dentro do universo do candomblé. Perdão, não entendi, Ricardo. O candomblé sempre teve um espaço para homossexuais? Sim, sempre okay. Foi uma religião acolhedora para essas minorias, okay. Que não são minorias. Nowadays, and even historically, candomblé has always been a space welcoming homosexuals, transsexuals. There was never a rejection of this people. Right? Ainda assim, tem um vídeo, uma entrevista interessante da Makota Valdina, que ela é uma líder do Candomblé Angola, onde ela fala especificamente disso. Ela fala que homem é homem, mulher é mulher, mulher tem que se vestir desse jeito e homem desse jeito. Ela é bem rígida. É Valdina o nome? Makota Valdina. Makota é o título dela e Valdina é o nome. And still, there is this Makota Valdina, who is a leader of a candomblé Angola, which is different from Jeje Nagô, right? Sim, sim. Okay, and she has a very clear speech that men are like this and women are like that, and rules very clear and rigid. Agora, eu, por exemplo, já presenciei em alguns candomblés a presença de pessoas transexuais ou pessoas que se travestem na vida cotidiana. Eu não sei me expressar muito bem nesses termos, eu peço muita desculpa. Mas, enfim, essas pessoas, eu já vi em algumas casas, essas pessoas trajadas com os trajes femininos e sendo plenamente aceitas, inclusive cumprindo funções femininas dentro do candomblé. Ok. Personally, I already seen in some terreiros the presence of transsexual, transgender, cross-dressers, and I've seen cross-dressers being completely welcome and given and receiving jobs that are typically female. Dentro do rito, né? Within the ritualistic. Por exemplo, eu conheço uma mulher transgênero que ela exerce um cargo feminino. É um cargo, ela é responsável por uma dentro do terreiro. É. Nas cerimônias públicas. Sim, sim. E não, no interno. No interno,
no interno, no ambiente interno. Tá. He knows a transgender, or he knows personally a transgender who works at the terreiros during public ceremonies, occupying female jobs, doing female jobs. Agora, no rito, sim. Claro que antigamente, em algumas casas ainda na Bahia, só as mulheres viram no santo e dançam na roda, né? Mas no rito, de modo geral, você pode incorporar tanto o erixá homem quanto o erixá mulher. E aí você vai se trajar, se paramentar conforme o seu orixá. Ok. This is as in what refers this openness refers to the work around the ceremony, the public ceremony. In this, in the rite itself, in the ritualistic of the religion, you can find different problems. For instance, for very long time in Bahia, only women could incorporate orixás, right? Sim. Ainda hoje, né? O engenho velho, só mulher dança. Eu acho que incorpora, mas na roda só aparece mulher. And still today, this is a rule. In Engenho Velho, Casa Branca de Engenho Velho, the old mill, that old terreiro, only women can incorporate. It happens that men will incorporate around the main ceremony, but they will not be treated as official orixás, right? Certo. Desculpa, Israel, eu respondi suas perguntas? I'm sorry, Israel, did I answer your questions? Sim, respondeu sim. Eu só relacionada à produção estética em si, mas aí já é uma, eu acho que a gente vai esticar muito, eu acho que o Rafael Dantas tem justamente também uma pergunta sobre arte contemporânea, então eu prefiro ouvir a pergunta dele. Yes, you did. I think Rafael Dantas has a question on contemporary art, and I'd rather listen to his question. Sim, Rafael? Obrigado. Rafael, por favor. Consegue me ouvir? Sim. Primeiramente, bom dia a todos. Né? Obrigado pela oportunidade, pela fala do Ricardo. Eu sou formado em artes visuais pela Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. E a gente consegue perceber que na arte contemporânea, cada vez mais, a arte contemporânea tem se apropriado dos objetos cotidianos, instalações, em outras linguagens também, se apropriado de objetos do cotidiano para fazer obras, para levar para o museu, dentro de um contexto enquanto arte. Só que isso, para o candomblé, já vinha acontecendo há muito tempo, né? Igual você mostrou os artefatos do mestre Didi, etc. Ao mesmo tempo que eles são objetos do cotidiano, eles também são obras de arte, também são artefatos religiosos, etc. Porém, historicamente, se a gente for ver como eles foram expostos nos museus ao longo da história do Brasil, raramente eles se enquadravam dentro de arte. Era sempre algo como artesanato ou simplesmente como artefato. Eu queria saber como que você vê se esse cenário está mudando, de fato, e também as limitações, porque eu sou de candomblé, eu sou abiã, mas a gente sabe que os artefatos têm os segredos da religião, é uma religião iniciática. Se você vê limites até onde a gente pode tirar ele de dentro dos terreiros e levar para dentro dos espaços expositivos. Obrigado. Wow. Então, desculpa. It was a long question. I'll probably have to make an abstract here. Daniel Dantas, Rafael Dantas, is graduated in visual arts at the Federal University of Mato Grosso do Sul. His question is related to art. He notes that contemporary art is appropriating objects from daily life, but that happened in candomblé ever since it exists. Candomblé always did that, appropriate objects from daily life and transform into art. Seldom though, you see these objects in museums as art. They are often exposed as
crafts or artifacts or exotic lore. How do you, Ricardo, see that problem? O que acontece é o seguinte, os três artistas, eu escolhi esses três artistas porque isso tematiza bem a pergunta que ele fez. É, a gente tem um artesão popular que cria só objetos rituais, que é o Zé Diabo. A gente tem um mestre Didi, que é o que faz esse trânsito, ele sai da cultura do terreiro para o mundo das artes plásticas. É, e a gente tem o Caribé, que apesar de depois se inserir no culto, ele é um artista já antes de entrar no culto, e ele tematiza as imagens e, enfim, as coisas do candomblé, né? Okay, that's why I chose three different artists for my presentation. I think that works with your question, as an answer to your question. One popular artist, which is Zé Diabo, who mainly, he does objects for the religion, for use in the ceremonies. One artist who managed to go from the terreiro to the visual arts universe, which is Master Didi. And finally, Caribe, I missed Caribe. Ricardo, o que você falou do Caribe mesmo? Então, o Caribe, ele já é um artista que vem do mundo exterior, de fora do candomblé, né? E ele acaba fazendo a obra dele mais que tematizando, né? A obra dele não é propriamente sacra, ele usa o tema do candomblé como motivo para sua arte. Ok, Caribe is an artist that comes from outside the candomblé. He was already an artist when he gets to Bahia, and he uses candomblé as a theme. So he does not make sacred objects. It's just a theme he works with, right? Só fazendo uma pequena aspas, tem as pranchas do Caribé, né, que são esculturas em madeira com aplicações. Que está lá na Bahia, viaja por todo lugar no mundo, já teve em São Paulo, que não são objetos de culto, mas eu, pessoalmente, quando eu chego diante delas, eu caio de joelhos. Well, a little observation. There are some paintings of Caribe on Não são paintings, são esculturas em madeira, placas, alto-relevos. Oh, okay, so... It's big pieces of wood that's carved. It's, I don't know how to call that in English, but it's carved wood on a plank, sort of. Like plank, a panel. Brancha, like né? A panel. A panel, like a panel, exactly. And he says, this panels travel the world as art. But he says, when I get in front of this, but the objective of these panels is not sacred, it's not religious. But Ricardo says when he's in front of one of these panels that he drops to his knees. Sim. mas então tem esses três exemplos, e eu acho assim que a Lina Bobardi, ela inaugura o museu aqui em São Paulo. Não sei se é exatamente a inauguração, mas é uma das primeiras exposições que tem, onde ela traz objetos da arte, da cultura, da vivência popular para dentro do MASP, né? E entre esses objetos tem também ferramentas de orixá, objetos do culto de orixá. Então tem duas coisas diferentes, transformar isso em arte ou ser um objeto etnográfico, né? When the architect Lina Bobardi, who projected the São Paulo Art Museum, one of the first exhibition of MASP, that's the... Não tenho certeza, mas foi uma das primeiras. Eu não tenho certeza, mas... One of the first exhibitions, she brought sacred objects from Candomblé, right? And it was not clear if she was treating them as art or as objects of ethnographic interest.
But então, that was one of the first exhibitions in Brazil of such objects, right? Sim. Então, eu acho que tem uma diferença clara. Tem o objeto sagrado, o objeto ritual, que ele é feito para o culto, né? Tem o objeto de museu, que, onde essas coisas são levadas para o museu, e tem os objetos de arte. No caso do mestre Didi, ele, o que ele faz é arte a partir de processos, construções, materiais, mas as seriam objetos sagrados, mas as esculturas dele não são objetos sagrados, são obras de arte contemporânea, claramente. He says there are three possibilities. There are either sacred objects for the cult or objects. I can't read my writing. Can you believe that? Eu não consigo ler minha letra, eu tomei nota. A segunda categoria, objetos para. Os objetos. Sacros e iconográficos. Sim. Sacros e iconográficos. É, no caso a gente tem os propriamente sacros e esses que têm um interesse mais científico, aí tem as coleções, tem os museus e tal. Você citou três coisas. É, eu acho objetos que... Objetos sagrados para o culto, objetos para... Ah, sim, é. E mestre Didi. E outros mestre... objetos. Não, e mestre Didi. Mestre Didi é a terceira categoria. Ele faz arte inteiramente ancorada na prática da construção de objetos rituais, mas o objeto final não é mais objeto sacro. Ok, então so that's it. There's, é arte contemporânea. There are sacred objects for the cult, other objects that are inspired by the cult, and then you have the case of Mestre Didi, Master Didi, who creates something that's anchored on the cult, on the religion, that goes way beyond the frontiers of the religion and becomes art, contemporary art. Eu acho que... Eu acho que é isso. Eu não sei, eu respondi. Perdão, Rafael, eu respondi. Did I answer? Rafael? Foi Rafael? Ele disse que respondeu. Ele disse no chat que respondeu. Tá bom. E com essa resposta e a intervenção do Rafael... Eu quero agradecer ao Ricardo Costa, foi uma excelente aula, agradecer a Leda pela excelente tradução também, agradecer a presença de todos, e eu só queria deixar uma razão, puxando aqui um pouco para o Sudão, eu queria deixar um pensamento aqui para o Ricardo Costa, pode ser uma linha de pesquisa, como é que ele consegue fazer o vínculo entre o Sufi e o candomblé. São rituais muitíssimo parecidos, quem já esteve numa roda de candomblé e numa roda de sufi sabe, e eu fico arrepiada quando falo nisso, são muito parecidos, né? A questão do transe também, né? Que a gente não sabe se eles recebem ou não entidades, mas é um transe muito interessante, né? Que pode ser associado ao transe também. Sim. Nos rituais de Umbanda, de candomblé. Pode ser uma linha de pesquisa. Eu gostaria de ler um livro seu sobre isso. Desculpa, quando vier ao Sudão, vou levar você ao Sufi e você entenderá do que eu estou falando. She thanked Ricardo for the talk. Thank me. Thank you very much. And she wants to suggest a research line to Ricardo and others who are interested here. She believes there is some sort of connection between candomblé and Sufi religions. They are very much rituals. Rituals. Not a religion, the rituals. Yeah. And they are very much alike, including trance. And she said that when Ricardo goes to Sudan, she'll take him to a Sufi ceremony. Vamos, quero ir. Yes, I'm gonna go. Eu botei ali meu e-mail no chat para quem quiser entrar em contato comigo. I've put my email address in the chat here.
for those who want to contact me. Ou pelo menos eu achei que eu tinha posto, só que... Mas, de qualquer maneira, quem tiver interesse em contactar você, Ricardo Costa, é, a Afro Chamber deverá, né, é, no seu, lá no, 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 na nossa pastinha, a gente vai compartilhar, então, os teus contatos. É, e espero a audiência para os demais eventos. Ricardo, só rapidamente, se puder, a minha amiga Ana pediu para você repetir, você pode reescrever, e o Anderson também pediu reescrever o e-mail, por favor. Engraçado, eu fiz o que então, deveria ser feito, mas eu não consegui botar ele, publicar ele. Mas eu posso falar. I have to tell people who only speak English what's going on here. So, Ambassador Patricia, remember that if you want contact with Ricardo, you can ask to the Afro Chamber in Brazil, they will have the contact. But you also ask him to try and type again his email on the chat here in Zoom. Ah, eu não consigo mandar. Vai, não vai, tem problema. Não vai direto. A gente vai, vai para uma pessoa específica. Chamber, não se preocupe, a gente encontrará um meio de passar aos interessados o teu e-mail. Não se preocupe. We'll find a mais way uma to vez. Send your email to the to interested people. E mais uma vez, Afro Chamber, Rui Nara, muitíssimo obrigada pela transmissão do seminário. Parabéns, Ricardo, parabéns pela sua pesquisa. Um abraço a todos, até quarta que vem. Once again, thank you very much to the Afro Chamber for the transmission. And thank you, Ricardo, for the talk. And until next week when we have another talk. Right? Yes. Okay.